Bom dia. E aí, galera? Galera, tá uma fechadeira, uma... Legal, tá de volta. Eu acho que eu tô, tipo, meio sem saber gravar mais vídeos, mais vlogs no canal. Então, tem pouco a gente não se vê aqui no... nos vlogs. Tiveram duas coisas que aconteceram aqui no comigo. Primeiro foi o furto da câmera do canal. Vou deixar aqui embaixo pra vocês verem e quiserem saber. Foi o penúltimo vídeo. E o último vídeo, eu parti umas costelas. Vou deixar aqui embaixo também um outro vídeo pra vocês verem. Vou botar aqui no card também. Então, assim, fiquei afastada aí das ondas durante um tempo. Tô fazendo fisioterapia também com o Pedro e com o Bernardo pra ficar fortona aí, melhor do que nunca. E hoje eu resolvi fazer aí um vlogzinho, que eu tava com saudade de vocês. Hoje eu vou falar com a pranchinha do sorteio, galera. Essa pranchinha aqui que vai ter o sorteio aqui no canal. Vai ser numa live que eu vou fazer aí no mês que vem. Eu vou deixar depois o dia certinho. Vou falar com ela hoje, a pranchinha irada. Ela tá bem ruim, mas vocês sabem que é sempre bom estar na água. Então vai ser um mergulho legal. Sempre vale a pena. Fazer vídeo sem ser me machucando, sem ser sendo furtada, mas era de fazer isso nessa água, né? Remember us like yesterday, and how.
a pranchinha tá andando na marola. Tô quase sorteando o outro, tá irado. Ah, sempre vale a pena o surfzinho, né? Sempre vale a pena a gente ir pra água, pegar as ondinhas, remar. Remar é mega importante. Se puder, vá remar, galera. Mesmo se tiver marola, sempre vale a pena. Sempre vale a pena. Galera, vou contar uma novidade pra vocês. Tá vendo aqui essa t-shirt irada? Vai ter logo mais disponível aqui em Portugal com fontinha na Miramar. Eu vou mostrar pra vocês a Miramar. Eita, que eu esqueci a máscara. Pera aí. Diga aí, a Miramar. Como é que é, fontinha? E aí? Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. Vou mostrar aqui a Miramar aqui pra galera. Tá. Falando aqui pra galera que vai ter logo mais aqui as paradas de Onda Bela. Eu tô de Jãozinho nisso. Tá? E se vocês quiserem aí saber mais, galera, tem o Instagram aqui da Miramar. Tá aparecendo aí agora pra vocês aqui na tela. E também tem o Instagram do Onda Bela, o Onda Bela Shop. E primeiramente vai estar aqui na Miramar. E depois vai estar também no Onda Bela. Então aí vocês seguirem aí a Miramar, o Fontinha. Que logo mais eu tenho coisinhas iradas aí, Dona Bela, além dessa t-shirt, né, que vocês estão vendo aqui agora. Isso aqui, ó, vai ter também outras t-shirts, vai ter caneca, vai ter outras coisas também legais. E o Fontinha aí vai estar fazendo as primeiras distribuições aí, né, Fontinha? Bora. Irado, irado. Fiz um surfzinho agora, legal, ali. Foi? Foi, deu pra curtir. Deu. Pequenininho, mas deu pra curtir. Deu pra curtir. Galera, eu vou ficar conversando aqui com o Fontinha em off, falando dos produtos. Ó, beijão, tamo junto e até a próxima. Logo mais vou estar aqui de volta de novo no canal. É, já tô ficando boa, então vai ter mais vídeo mais rápido aqui. E era isso, tô feliz de estar de volta, viu? Beijão, tamo junto. Né, Fontinha? Beijão já pra galera. Tá. Novidades aí em breve, né? Fiquem atentos.